Brasília foi considerada um dos destaques como cidade sede da Copa pela estrutura, pelo acolhimento e chegou a ser elogiada em um artigo do jornal norte-americano The New York Times. Você vai saber agora como a capital brasileira pretende pegar carona nos bons ventos para fortalecer o turismo. A água, o céu azul. Não, esse não é o litoral brasileiro. Mas diz aí, é uma bela vista para admirar em pleno Cerrado, não é não? Aqui em Brasília a gente não tem praia, mas eu acho que não precisa, não faz falta. Porque a gente tem uma vista maravilhosa como essa, onde não tem nenhuma outra cidade do Brasil. E a Copa do Mundo foi a oportunidade que muito turista precisava para conhecer Brasília. Dentro da expectativa de 500 mil turistas ao longo da Copa do Mundo, uma receita para a cidade muito forte, porque o turismo é gerador de emprego e de renda, e a gente trabalhou muito em cima disso. Foi excelente, e agora é continuar todo esse trabalho para que a gente possa fazer de Brasília uma grande cidade. Então, a gente não espera uma cidade tão bonita e organizada, mas realmente gostei bastante de Brasília, estou gostando. Mezanino com vista privilegiada, café e exposições, além de mirante a 75 metros, altura de um prédio de 25 andares. A torre de TV no centro de Brasília é mesmo uma vitrine para as belezas da capital do país. Surpreendeu, não esperava ser tão bonita a cidade, tão muito boa. Quem também ficou surpreso foi um dos correspondentes do jornal norte-americano The New York Times. David Waldstein fez elogios à capital. Disse que Brasília é um lugar à parte e que a cidade é tão ordeira que nem parece ser no Brasil. Nós, brasileiros, a gente é capaz de realizar um evento tão grandioso, né? Que envolve o país inteiro. E eu estou muito feliz de saber que a cidade que eu moro, que a cidade onde eu trabalho, foi elogiada num jornal mundialmente conhecido e respeitado, que é o New York Times. Esse sueco está na capital pela primeira vez e concorda com o artigo. Ele até compara a cidade bem planejada com o interior de Estocolmo, capital da Suécia. Se parece com o interior de Estocolmo quando você olha a arquitetura. Se você for em alguma cidade do interior de Estocolmo, você vai reconhecer. É um ótimo lugar. Será mesmo? Uma simples pesquisa na internet confirmou o que Marcos disse. Dá só uma olhada nesses lugares. Pena que a qualidade de vida também não seja semelhante. Mas isso é assunto para outro programa. A ajuda dos turistas e da imprensa internacional é bem-vinda e faz parte da estratégia do setor de turismo que quer embarcar nessa nau com ventos a favor para continuar a atrair visitantes. A gente trabalha fazendo fan trip, que é trazer operadores de viagem para conhecer Brasília, e que são aqueles quem vai colocar a cidade na prateleira da agência de viagem, e jornalistas especializados. Fizemos também dezenas de fã, aí chama fanpress, trazendo eles para conhecer esses jornalistas, conhecerem Brasília e fazerem matéria positiva da cidade. Uma ação promocional da Secretaria de Turismo, que não é nova, mas agradou. As letras gigantes de metal induzem o visitante a aparecer na foto com a frase apaixonada. Depois de passear por Brasília, para o casal de Espírito Santo, ficou fácil amar um lugar assim. Muito bem organizado aqui. Dá até vontade assim, de morar por aqui. Tudo assim muito lindo. A gente vê que parece ser uma cidade planejada, né? Onde que as coisas funcionam, zoneamento, tudo separadinho. Bacana, cidade muito legal. A pé ou de bicicleta, o que vale é turistar. O verbo é novo, mas traduz exatamente o que os visitantes têm feito por aqui. Já viajei por Rio, Salvador, São Paulo, então para quem já esteve noutros pontos do Brasil, é claramente uma cidade diferente. E de facto a arquitetura no Brasil, o cuidado que foi, em Brasília, o cuidado que foi dado, vê-se que foi uma cidade muito pensada, tem coisas lindíssimas e recomendo vivamente. Vale tudo para conhecer esse museu a céu aberto. Muitos turistas optam por esse ônibus, que dá a volta completa na Esplanada dos Ministérios e passa pelos principais pontos turísticos. Um deles é a Suprema Corte do país.
O passeio custa R$ 50,00 e tem duração de 2 horas. A explicação de cada monumento é feita por um narrador que dá uma aula de história em 3 línguas diferentes. Bem-vindos a Brasília. Fundada em 21 de abril de 1960 por o presidente Juscelino Kubitschek. Mas para que essas informações sejam passadas de forma correta, é importante saber quem vai te apresentar a cidade. Essa guia de turismo, responsável pelo ônibus que acabamos de mostrar, explica que, especialmente agora, na Copa do Mundo, muita gente tem se aventurado como guia sem ter formação alguma. Vale lembrar que a profissão de guia de turismo foi regulamentada pela Lei 8.623, de 93. O guia de turismo, ele porta uma credencial, tá? Expedida pelo Ministério do Turismo, que dá a ele o aval para que ele possa realizar o trabalho dele. Então as pessoas têm que ficar atentas a isso. Esse casal veio de Florianópolis para assistir a um dos jogos e fez questão de contratar o serviço para conhecer melhor a cidade. Eu gostei bastante da cidade, a gente não tinha muitas boas impressões, falavam bastante que era muito quente, muito seco, mas a gente gostou bastante do clima, a gente até sentiu frio, coisa que a gente não esperava, a gente nem trouxe casaco direito, mas gostamos bastante, achamos bem organizada a cidade e nota 10, assim, organização, tudo, muito fácil de se encontrar, muito bem localizada as coisas. Muito limpa, muito organizada, diferente um pouco da nossa, assim, né? Muito fácil de se locomover, acho que os turistas se dão muito bem aqui e acho que as pessoas em geral vão gostar da nossa capital. Eu não conhecia, sabia muito pouco sobre Brasília. Chegámos à noite, não conseguimos ver nada da cidade, mas pelas estradas, pela forma como a cidade estava organizada em termos de estradas, parecia-me ser fabuloso. Hoje de manhã confirmámos. A gente fica por aqui, mas você pode assistir aos nossos programas no site da tvjustiça.jus.br. Na semana que vem eu volto com mais histórias da vida e os aspectos jurídicos para você conhecer mais as leis brasileiras. Tchau!